Salve, salve galerinha ligada aqui no nosso canal, aqui quem fala com vocês é o Lander e sejam todos muito bem-vindos ao canal do Landerman XD. Hoje eu vou trazer para vocês um vídeo, na verdade já estou olhando aqui para ela, é a lavadora de alta pressão da VAP, o nome dela é Ousada Plus 2200 com 1750 PSI de pressão máxima. Hoje eu vou trazer esse vídeo aqui para vocês falando dessa lavadora de alta pressão. E eu quero convidar vocês também a se inscreverem aqui no canal, porque eu sempre estou trazendo vídeos de novidades, unboxing e tecnologia em geral, beleza? Então bora falar logo dessa lavadora aqui, fazer esse unboxing e depois a gente logo em seguida vai fazer o teste aqui para ver se realmente ela tem potência na mangueira, beleza? Tamo junto! Então tá aqui, amigos, a caixa da bichona, ó. É uma caixa que é pequena, só para vocês terem dimensão aqui do tamanho da caixa, ó. Tem um, dois, vamos ver, ó. 16, deve ter uns 33 centímetros aqui de altura essa caixa e uns 20 centímetros de largura, só para vocês terem ideia aqui da dimensão da caixa. A lavadora de alta pressão aqui, essa VAP Ousada Plus 2200, ela é uma lavadora de alta pressão pequena, né? Não é tão grande, e ela tem alguns acessórios aqui que a gente pode estar vendo aqui, ó. Temos uma mangueira de alta pressão com 3 metros, temos aí uma pistola de alta pressão, temos a baioneta que a gente pode estar regulando ali a direção da água, a potência, deixar ela com um leque mais suave ou então direcionar a água com a pressão diretamente para um ponto só. Temos aqui a lança com o bico, leque concentrado, que é mais um acessório que a gente pode adaptar nela. E temos aí um engate rápido, né, que é para a gente conectar a mangueira ali e tirar mais rápido possível. Aí tá escrito aqui, amigos, na caixa dela que ela é ideal para bicicleta, moto, carro, jardim, parede e calçada. Essa daqui eu comprei aqui com a Amazon, tá? Eu não tô ganhando nada para falar isso, né? Mas se vocês quiserem também, vocês podem entrar no link que eu vou deixar aí embaixo para vocês comprarem a de vocês. Eu pesquisei em vários sites e o da Amazon foi o que eu consegui comprar pelo valor mais barato, tá? Então vou deixar o link aí para vocês entrarem, tá bom? Eu paguei agora, estamos no dia 2 de dezembro de 2021, eu paguei R$380 nela, tá? Mas pesquisando por outros sites eu achei por 420, 430, 410. Então a Amazon, além de ter entregado muito rápido, tá? Demorou uma semana para chegar. Foi a que tá vendendo aí com preço mais em conta. E a Amazon, você sabe, né? Qualidade aí na hora de entregar, tudo mais. Então, link aí embaixo nos comentários anexado em primeiro. Bora fazer o unboxing dessa caixa aqui, porque vocês já viram algumas informações, tá? E o mais interessante disso, amigos, que tá falando aqui que ela promete até 80% de economia de água, comparado com a mangueira aberta, tá? 80%, amigos, é muito. Bora abrir aqui pra gente ver a cara dessa bicha. Bom, amigos, não sei se você já parou para pensar, mas a VAP é tão um nome tão grande, cara. Quando a gente vai pedir uma lavadora de alta pressão para uma pessoa, para um amigo, para um parente, a gente fala: ô, presta a sua VAP aí. Na verdade, presta a sua lavadora de alta pressão, né? Mas o nome da VAP, cara, é nome, é qualidade. Então, todo mundo chama essas lavadoras de alta pressão, independente de qualquer outra marca, de VAP. Você já parou para prestar atenção nisso aí? Que bagulho louco, né? Bora meter a faca aqui, que a nossa tá lacrada, ó. Que delícia. Eu adoro abrir as coisas, cara. Independente do que for, pode ser um videogame, um PlayStation 5, pode ser aí um computador, pode ser um drone. Eu adoro abrir as coisas, cara. Principalmente sabendo que aqui dentro tem uma coisa zero, nova, que nunca ninguém usou, nunca ninguém meteu a mão. Ela nunca viu água. Então aqui em cima a gente tem algumas instruções, ó. Deixa eu mostrar aqui pra vocês, ó. Temos algumas instruções aí, ó, de como usar sua VAP. É fácil, né? Pela primeira vez. Mostrar para vocês aí com bastante detalhes. Eu sempre gosto de trazer unboxing com muitos detalhes. E ela vem desse jeito aí, amigos. Ó, deixa eu mostrar para vocês aí, tá?
E ela vem desse jeitinho aí, ó. Deixa eu mostrar para vocês a embalagem dentro da caixa. Bom, vou tirar aqui as peças, as partes. Temos aqui essa parte de encaixe, né? Vou tirar a VAP daqui. Primeiro vamos tirar as partes de plástico, ó. Temos essa daqui que é para encaixar as mangueiras. Temos a mangueira. Ah, tá difícil de tirar aqui. Bom, vou tirar esse bico aqui, ó. Temos um bico. Ela vem com dois bicos, tá? Lembrando vocês. Ah, é pesada tirar aqui de dentro, viu? Não é fácil tirar, não. Deixa eu tirar ela daqui, amigos, que eu tô com medo de derrubar. Então tá aqui, ó, nossa meninona. E aqui dentro a gente tem mais um bico, que eu não tirei pra mostrar pra vocês. Então são dois bicos. Temos aqui o ejetor de mangueira fácil, né? Mangueira rápido. Temos aí o manual. Temos aí dois parafusos dentro da embalagem, aqui bonitinha. Então tá, isso aí é o conteúdo da embalagem da VAP. Então temos aqui a VAP já com o fio dela. Lembrando que esse fio aqui é um fio de 5 metros. Deixar isso aí bem claro para vocês. Cara, é uma máquina pesada, tá? Eu pensei que era mais leve, mas ela não é tão leve assim não, viu? É pesadinha. Ela já vem com rodas para você facilitar aí na hora de transportar ela. E ela vem com o slogan aqui estampado com ela, ó, já logo no, na entrada de água, ó, 80% de economia de água. Cara, isso é muito incrível, né? Estamos falando aí de uma VAP, né? Original da VAP. Então, o que nós temos aqui? A gente tem a mangueira já com a pistola de pressão. É a mangueira, se eu não me engano, salvo erro, ela tem 3 metros de comprimento. Então, somado aí do bico mais o fio, pula aí para 8 metros, né? Que você pode ter de distância aí o fio mais a mangueira. E é isso aí, amigos. Estamos aqui com a nossa VAPzinha. É o que eu vou falar para vocês. Agora a gente vai montar tudo isso aqui, tá? A gente vai encaixar aqui as partes aqui que deve ser facinho para montar, para fixar as partes. E a gente já volta aí demonstrando para vocês o teste com os dois tipos de jatos, né? O jato em formato de leque, que é um jato mais leve, para fazer serviços leves, e o outro jato, que é aquele que concentra a água num ponto só, né? Que dependendo da superfície aí pode até danificar, né? Recomendo para lavar carros o jato leque, e para você lavar a calçada, uma parede, o jato concentrado. E essa VAP ela vem com esses dois comandos aí de pressão, tá bom? Agora bora virar o vídeo aqui para vocês verem a VAP funcionando. Então, amigos, chegou a hora de, como eu havia prometido para vocês, né, de fazer o teste aqui da nossa VAP, a Usada Plus 2200, com promessa de até 80% aqui da economia de água. Bom, amigos, a conexão com a mangueira foi bem simples, tá? A gente fez a conexão aqui, abrimos a torneira, e a dica aqui inicial é para vocês é o seguinte: antes de ligar na tomada, amigos, vocês ligam a torneira, ligam a mangueira e segurem por um certo tempo aqui, até sair bolhas, possíveis bolhas de ar que fica aí dentro da mangueira, tá? Você vai ver que vai sair bolhas, segura aí bastante tempo, tá? Cerca de um minuto, dois minutinhos, até sair todas as bolhas de ar. Depois que você fazer isso, você vai, liga a tua VAP aí na tomada e já pode até ligar ela para ela começar a encher o reservatório. No meu caso aqui, eu já fiz todo esse procedimento, tá? Só vou girar o botãozinho aqui, ó. E pronto. Ela já tá com o reservatório dela de água carregado. Já coloquei aí o bico, né, de ejeção de água. E vamos fazer o experimento agora. Bom, a pressão dela é muito boa. Chega aí até para trás aqui esse bico ejetor, tá? Fazer um teste aqui nessa parte do limo aqui da parede. Vamos ver como que se sai.
Bom, amigos, aqui nesse teste aqui eu vi que a bicha é tão bruta, cara, com esse esguicho aqui reto, que faz até um estrago na pintura. É tão forte que saiu até não só o limo, como também tirou ali a casquinha da tinta, né? Saiu a tinta vermelha e ficou a tinta azul por baixo. Vou até parar por aí, senão depois vem bronca. Agora eu vou testar outro esguicho aqui da VAP. Bom, amigos, girando o bico aqui para a esquerda, a gente pode controlar o esguicho, tá? Ficou muito bom, tá? Ó, dá uma olhada. Ó, vou girar mais um pouquinho aqui para mostrar para vocês, ó. Quer ver? Ó, girei mais um pouco. Tá vendo? É isso aí, amigos. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se quiser comprar essa VAP por um preço muito bom lá da Amazon, o link vai ficar aí na descrição. E também vai ficar anexado nos primeiros comentários. Espero que vocês tenham gostado. Vale muito a pena essa VAP. O preço dela, ótimo custo-benefício. Tá bom? Um abração a todos e até o próximo vídeo.